diferente na vida dele. Agora a gente vai até o município de Taitinga, onde uma casa foi invadida por homens armados, bem vestidos e sem levantar suspeitas. A dupla caminha tranquilamente pela rua, como se estivesse escolhendo o alvo. Se você vê as imagens, você não diz que esses dois rapazes estão ali arquitetando, planejando um crime. A nossa equipe de reportagem foi até o local onde esse fato aconteceu. Roubo à residência. Populares, inclusive, informaram que essa foi a segunda casa invadida no bairro. Uma das moradoras já foi vítima, inclusive, de sequestro relâmpago em uma das ações criminosas na região. Vamos saber que rua é essa? Vem comigo, rodou. Mato de um lado, mato do outro. Essa é a situação dos moradores aqui do bairro Parque Dom Pedro, em Taitinga, região metropolitana de Fortaleza. Aqui é um bairro que está em desenvolvimento. A nossa equipe se encontra por trás da SAP, um presídio que fica localizado às margens da BR-116. Por aqui a gente pode observar que existem vários lotes, né, casas que estão sendo construídas e outras que já estão prontas, como essa aqui, um condomíniozinho de casas prontas. Foi justamente neste local em que os bandidos aproveitaram o descuido de um morador, que deixou o portão aberto enquanto foi pegar algumas coisas e colocar dentro de um carro, quando dois criminosos aproveitaram o portão aberto e invadiram a residência. Inclusive, nós temos acesso às imagens, momento em que eles chegam por este ponto aqui, na rua SDO05. Os dois com roupas sociais, camisa social, calça também, calça jeans, bem arrumados, eles chegam neste ponto aqui e observam uma dessas residências com o portão aberto. Neste momento, eles armados invadem essa residência e aí é o suficiente para fazer um verdadeiro limpa no local. A gente observa no momento, inclusive, um carro dando apoio. Um carro que, segundo informações de testemunhas, chegou a este ponto, os criminosos perceberam o portão aberto, dois desembarcaram e aí invadiram a residência. Essa família ficou cerca de 5 minutos nas mãos dos bandidos. Uma ação muito rápida, mas o suficiente para levar tudo o que eles puderam. Roupas, joias, relógios, carteiras, televisores, tudo o que eles puderam, eles levaram. Em seguida, a dupla fugiu no sentido da BR-116. Nós conversamos também com a moradora aqui do local, que ela falou que também foi vítima de um sequestro relâmpago neste mesmo ponto. As pessoas fardadas como se fossem policiais, em carros descaracterizados, a gente ficou em pânico mesmo. Na época, eu não tinha câmera, eles pararam em frente à minha porta, querendo entrar, quando eles me pegaram bem aqui na pista. Região descampada, por aqui à noite fica bastante escuro por conta de muito matagal. A população desse local pede mais policiamento aqui para o município de Taitinga, um bairro que vem sofrendo há anos com essa violência, mesmo sabendo que neste município existem vários presídios, né, onde a gente certamente acredita que a segurança seria maior, mas por aqui o policiamento militar é escasso. Victor Lima para a Cidade Alerta. Você vê as imagens, bota as imagens aí pra mim, Dri, por gentileza, desses dois rapazes muito bem vestidos, caminhando pela rua tranquilamente. Eles desceram do veículo na esquina, lá no finalzinho da rua. Desembarcaram, vieram caminhando, olha aí. Primeira vítima que eles pegaram em situação mais vulnerável, eles agiram. Infelizmente, essa é a realidade. E aqui eu volto a falar, se investe em câmeras de monitoramento, se investe em cerca elétrica, aquele aspiral, né, que se coloca nos muros, que mais parecem arame farpado, mas infelizmente nada disso evita esse tipo de situação. Um local ermo, uma tranquilidade maquiada. Ah, morar num canto desse é muito bom, você não vê ninguém na rua, não tem barulho, mas tem bandido. Infelizmente.